secador ontem não funcionou direito. O secador estava funcionando até os 20 minutos ali do primeiro tempo no jogo entre Flamengo e Santos. Flamengo ganhando 1-0, o gol de Pedro. Só que aí o Santos foi lá, virou e aqui na classificação mais uma vez colou no Bahia. É incrível como as duas equipes sempre ficam ali parecidas na tabela. Só que o secador, Camilinha, ele precisa funcionar hoje, porque Cruzeiro, Goiás e Vasco entram em campo. Olha só, o Vasco tem um jogo difícil fora de casa contra o Cuiabá. O Goiás joga dentro de casa, mas pega o Red Bull Bragantino, que faz uma excelente campanha. E o Cruzeiro enfrenta o São Paulo fora de casa. Ou seja, fica com o secador ligado, principalmente nesses dois, para o Bahia manter os 5 pontos de vantagem para a zona de rebaixamento. O tricolor, Camilinha, que no sábado faz... Você sabe quantos jogos o Bahia vai fazer contra o Grêmio agora? Você antecipou aqui no JM, 4 esse ano. 4. 2 pela Copa do Brasil e o segundo jogo agora pelo Campeonato Brasileiro. Na caminhada para se afastar de vez da briga contra o rebaixamento, o Bahia reencontra um velho conhecido. No sábado, o tricolor terá pela frente o Grêmio, adversário que já enfrentou 3 vezes na temporada. A primeira delas foi pelo primeiro turno do Brasileirão. O Bahia perdeu de virada, com gol nos minutos finais. Dias depois, novo confronto. Mas dessa vez, pela Copa do Brasil. O jogo terminou empatado em 1-1. Na partida de volta, outro empate. A vaga foi decidida nos pênaltis. E o Bahia levou a pior. A bola, a batida, pegou! O Grêmio está na semifinal da Copa do Brasil! Um jogo gostoso de se jogar. Eu acho que a gente tem que ir com essa mentalidade. E confiante, né? E é isso, vamos para lá, né, confiante, fazer nosso jogo e tentar trazer os 3 pontos para casa. Canu e Gilberto estão suspensos pelo 3º cartão amarelo. Raul Gustavo é outra ausência. Dessa forma, Gabriel Xavier pode ganhar vaga no time, enquanto o Cicinho já está confirmado na lateral direita. Não acho que o Cicinho esteja abaixo. Vai jogar o Cicinho no lugar do Gilberto, como jogou agora contra o Palmeiras. Não é fácil um jogador ficar tanto tempo sem jogar, entrar já num jogo importante como o do Palmeiras. Tenho certeza, tenho confiança absoluta que ele vai render, vai fazer um bom jogo e vai manter o nível do Gilberto na lateral direito. Problemas na defesa, mas um ataque com força total. A dupla tricolor tem passagens pelo Grêmio. Antes de vir para o Bahia, Biel atuava no time gaúcho. Outro que conhece bem o Rio Grande do Sul é Everaldo. Autor do gol da vitória sobre o Fluminense, ele foi revelado pelo Grêmio e tem boas lembranças de jogar pelo Bahia em Porto Alegre. Gol do Bahia! E esse aí não foi qualquer gol, não. Foi um golaço.